Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado, que vai levar você até a cidade de Divinópolis, considerada o maior polo da moda do estado de Minas Gerais, o mais importante polo da moda do estado. O programa Roteiro de Minas, juntamente com o Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis, vai apontar empresas de sucesso. Vamos, portanto, a Divinópolis hoje no Roteiro de Minas. Divinópolis hoje desempenha uma grande importância na região centro-oeste mineira. Fundada em 1767, teve seu nome modificado em 1912 para Divinópolis. E após a chegada da Estrada de Ferro na região, a cidade começou a desenvolver-se com a instalação de indústrias siderúrgicas de aço e ferro. Mas já em 1970, esses recursos ficaram escassos e isso possibilitou o surgimento da indústria da moda em Divinópolis. Por isso, hoje a cidade é caracterizada como a capital mineira da moda. E agora o Roteiro de Minas vai destacar empresas de sucesso de Divinópolis, um trabalho realizado juntamente com a CDL, Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis. Vamos conversar com o presidente, Rafael Nogueira, que vai conversar agora com os telespectadores do Roteiro de Minas. A CDL é a Câmara de Dirigentes Lojistas, e no nosso caso Divinópolis, ela é uma associação de lojistas que se unem para reivindicar melhorias para a cidade. É uma associação sem fins lucrativos com esse objetivo de unir todos os lojistas para trazer benefícios. O lojista, quando se associa a nós, ele tem alguns benefícios. Ele tem, por exemplo, o nosso banco de dados, o SPC, ele tem o nosso serviço de cobrança, ele tem o nosso serviço de RH, ele tem diversos serviços, além de palestras e outras coisas mais, e ele tem isso tudo dentro desse projeto nosso de beneficiar o associado. Juntamente com o Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis, o Roteiro de Minas, através da Rede Bandeirantes de Televisão, destaca empresas de sucesso de Divinópolis. Polifibras, que é empresa de sucesso, atua no ramo de fabricação de matéria-prima para utilização na fabricação de móveis de artesanato. Vamos ver! A Polifibras é uma empresa com 6 anos de experiência no beneficiamento do polietileno, pioneira em Minas Gerais no segmento. A Polifibras trabalha o polietileno até se transformar em fibra sintética. Este processo vai desde o plástico granulado, passando pela cor e forma pretendida. Estas etapas resultam na fibra sintética, matéria-prima utilizada para a fabricação de móveis e artesanatos. Atualmente, a Polifibras vende sua fibra sintética para todo o Brasil e se tornou referência no segmento. Descubra por que a Polifibras é a maior do Brasil. www.polifibrasmg.com.br. Fone 3732151676. Empresas de sucesso destaca também a empresa Belas Artes, que atua na fabricação de móveis de artesanato com a fibra sintética. Belas Artes, referência na fabricação de peças em fibra sintética em Minas Gerais. A Belas Artes se orgulha em ter um atendimento diferenciado e personalizado para cada cliente, fazendo assim peças únicas para seus clientes. Atualmente a empresa vende seus produtos para Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo, além de aceitar pedidos de todo o Brasil e desenvolver a peça que o cliente deseja. Para pedidos com até 150 quilômetros de distância de Divinópolis, a Belas Artes conta com frete grátis. Belas Artes, a fibra sintética trabalhada nos mínimos detalhes. Harmonia, bom gosto e qualidade. A arte em fazer móveis.
O Roteiro de Minas e o Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis também aponta empresa de sucesso, a Cactus Confecções. Desde 1986, a Cactus vem passo a passo construindo sua marca, com conceito, carinho e respeito às suas origens. A Cactus surgiu através do sonho acalentado por valores, pela amizade, pelo prazer de trabalhar juntos, pela solidariedade e pelo harmonioso entendimento para administrar, demonstrado pelos irmãos Maria Cecília Lara e Fernando Antônio Lara. A Cactus oferece a seus clientes produtos de bom gosto, beleza e conforto, identificando e traduzindo a linguagem da moda através de suas coleções. O resultado é o fruto do trabalho sério realizado com respeito e consideração pelos colaboradores, motivado pela responsabilidade social, sempre preocupada com a valorização de seus colaboradores e do ambiente social no qual se insere. A Cactus desenvolve projetos como o Projeto Pão da Alma, reconhecido como órgão social. Este projeto é direcionado a famílias carentes e busca proporcionar uma vida melhor através da evangelização e distribuição de alimentos. A Cactus acredita que o crescimento acontece quando a sociedade cresce junto com a empresa. Por tudo que sonhou, acreditou, apostou, resistiu e construiu, a empresa Cactus representa exemplo de empreendimento, solidariedade, valorização e compromisso com a sociedade. É com orgulho que levamos os valores de Minas para o Brasil e para o mundo, com revendedores em diversas cidades, mas não esquecendo a força que nos posiciona neste mercado com a nossa tradição, nossos colaboradores e nossa fé. Logo após os comerciais, o Roteiro de Minas continuará mostrando empresas de sucesso de Divinópolis. Daqui a pouquinho, até já! A melhor opção em posto de combustíveis em Divinópolis você encontra no posto 7 de setembro. Posto com qualidade certificada pela bandeira Ipiranga. Além dos serviços de ducha, jet oil e loja de conveniência, o posto 7 de setembro funciona 24 horas para sua maior comodidade. Posto 7 de setembro, garantia do melhor combustível em Divinópolis. Com 30 anos de qualidade e experiência, a Cervejaria Savassi é referência em Divinópolis. Com um cardápio diversificado e muita qualidade, a Cervejaria Savassi é tradicional em Divinópolis. Tudo isso com ótima localização no centro e fácil estacionamento. Cervejaria Savassi, onde tudo acontece. Curta a Cervejaria Savassi no Facebook. A Cervejaria Savassi parabeniza Divinópolis pelo seu centenário. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis, o Roteiro de Minas, através da Rede Bandeirantes de Televisão, está apresentando empresas de sucesso de Divinópolis. E agora, você fica conhecendo Vitorella Alimentos. A Vitorella Alimentos é uma empresa especializada no segmento alimentício desde 1999, na fabricação de salgados, pães de queijo e espetinhos. Tudo isto com rígido controle de qualidade e análise microbiológica. A Vitorella não seria referência no segmento alimentício em Minas Gerais se não contasse com colaboradores capacitados e treinados, que fazem com que os produtos fornecidos pela empresa tenham um paladar especial. Além da qualidade dos produtos Vitorella se destacarem no segmento, o atendimento ao cliente também é um grande diferencial da empresa. A Vitorella Alimentos
conta com um call center especializado para atender a todas as dúvidas dos consumidores. E o revendedor conta com auxílio comercial em loco, o que garante aos produtos Vitorella serem o diferencial do mercado. A Vitorella oferece uma exclusiva seleção de salgados em tamanho comercial e também para festas. Estão no mix de produtos da Vitorella espetinhos, salgados, pães de queijo, doces, bombons, bolos e tortas doces. Visite a loja Vitorella e delicie-se com estas gostosuras. Vitorella Alimentos, desenvolvendo produtos para atender os mais exigentes paladares. Fone 3732124400, Avenida 1º de Junho, Centro, Divinópolis. E agora no roteiro de Minas que destaca empresas de sucesso, você vai ver o Pátio Divinópolis, o primeiro shopping center de Divinópolis. O maior shopping center da região centro-oeste de Minas Gerais está em Divinópolis, o Shopping Pátio Divinópolis. Inaugurado em 2006, o Shopping Pátio Divinópolis é administrado pela AD Shopping. Com mais de 20 anos de tradição e experiência no mercado de administração de shopping center no país. Na realidade, nós vimos o empreendimento, o Pátio Divinópolis, sendo o lugar mais estratégico na cidade. Ou seja, aqui nós conseguimos oferecer para o cliente atendimento, né, durante todos os dias da semana, aos sábados, domingos, feriados. Então a gente percebe que isso tem trazido um número de clientes favorável para o Dr. Laser. E na região nós já temos uma loja na rua e nós escolhemos o Shopping Divinópolis pela clareza, pelo ambiente, pela segurança e para atender o pessoal da região fora do horário comercial. Projetado para atender aos conceitos mais atualizados do mercado e da indústria de shopping centers do país, o Shopping Pátio Divinópolis recebe cerca de 3 milhões e meio de visitantes por ano e tem um volume de vendas anual superior a 33 milhões de reais. Além de contar com 73 lojas satélites, 5 salas de cinema, 15 operações na praça de alimentação, 5 restaurantes, 3 lojas âncoras e um estacionamento gratuito com 500 vagas rotativas, o Shopping Pátio Divinópolis ainda possui capacidade para abrigar mais de 50 lojas. O Shopping Pátio Divinópolis se destaca na região como o shopping mais confortável e seguro para compras, alimentação e entretenimento. Além de o complexo possuir uma grande diversidade de lojas, conta com uma praça de alimentação diversificada, capaz de atender a todos os gostos e paladares. Fazer compras e se divertir no Shopping Pátio Divinópolis é o programa preferido dos cidadãos de Divinópolis e região. Para mim é um lugar onde concentra o lazer, né, com a praça de alimentação, o cinema, o boliche e a praticidade de ter várias lojas que reúnem, né, uma diversidade de produtos para estar adquirindo mercadoria e me divertindo ao mesmo tempo. O Shopping Pátio Divinópolis também disponibiliza espaços especiais aos pequenos. São áreas em que os pais podem deixar seus filhos se divertindo enquanto fazem compras. Tudo isso com o conforto e segurança que só o melhor shopping do Centro-Oeste Mineiro pode oferecer. Além de espaços, o shopping conta também com atrações como boliche e paintball. O Pátio Divinópolis é muito mais do que um shopping center. É um centro de integração e lazer. Depois da chegada da Marisa, há um ano atrás, a gente conseguiu criar no shopping uma atratividade muito boa para trazer grandes franquias do Brasil e redes, né, de varejo. E o futuro agora é a gente consolidar o empreendimento
E aí é o nosso planejamento até final do ano a gente consolidar, trazendo mais marcas, algumas já em negociação, e alocar todas as lojas do empreendimento, tornando o que ele realmente precisa ser, que é um shopping regional, né, para atender não só Divinópolis, mas todas as cidades do entorno, fazendo com que o cliente que vem aqui, ele se sinta confortável e a vida dele possa ser resolvida aqui dentro. Não? O Shopping Pátio Divinópolis está em uma cidade que se desenvolve a cada dia. E é acreditando nisso que tem crescido juntamente com Divinópolis e se firmando como referência em toda a região. É destaque também no roteiro de Minas, no setor de hospedagem em Divinópolis, o Hotel Fazenda Paraíso Cocoruto, empresas de sucesso de Divinópolis. A melhor hospedagem em Divinópolis e região você encontra no Hotel Fazenda Paraíso Cocoruto. O hotel conta com chalés família, com varanda, garagem e TV com parabólica. Para o seu lazer, o Paraíso Cocoruto conta com piscina adulta, com túnel submerso que liga à sauna. Também piscina infantil e piscina natural com cascata, além de tirolesa no lago, passeio de canoa, passeio a cavalo, pesque solte e internet wireless no chalés. Venha se deliciar com um excelente café da manhã de fazenda. Almoço e jantar feitos em fogão a lenha. Se quiser passar o dia no Paraíso Cocoruto, contamos com The Use, Hotel Fazenda Paraíso Cocoruto. O paraíso é aqui. Reservas. Fone 37-3212-1616 e 37-9142-6263. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta com empresas de sucesso de Divinópolis. Já já, não saia daí! A melhor opção em posto de combustíveis em Divinópolis você encontra no posto 7 de setembro. Posto com qualidade certificada pela bandeira Ipiranga. Além dos serviços de ducha, jet oil e loja de conveniência, o posto 7 de setembro funciona 24 horas para sua maior comodidade. Posto 7 de setembro, garantia do melhor combustível em Divinópolis. Com 30 anos de qualidade e experiência, a Cervejaria Savassi é referência em Divinópolis. Com um cardápio diversificado e muita qualidade, a Cervejaria Savassi é tradicional em Divinópolis. Tudo isso com ótima localização no centro e fácil estacionamento. Cervejaria Savassi, onde tudo acontece. Curta a Cervejaria Savassi no Facebook. A Cervejaria Savassi parabeniza Divinópolis pelo seu centenário. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. E agora o presidente do Clube de Dirigentes Lojistas da cidade de Divinópolis, da CDL, Rafael Nogueira, fala ao programa Roteiro de Minas sobre as novidades dos trabalhos do Clube de Dirigentes Lojistas. Nós temos feito sempre promoções das datas principais de Natal, Dia das Mães, Dia das Crianças. Isso são divulgação de datas especiais. Temos palestras, seminários, recentemente acabamos de fazer um seminário muito bom, com muito efeito, e o principal que a gente faz realmente é a promoção de eventos, de datas. E a maior novidade deste ano, com certeza, vai ser a premiação de Natal. Nós vamos fazer uma premiação de Natal, uma boa campanha, uma campanha bem forte, para a gente incentivar nossas vendas de final de ano. A você, lojista da Divinópolis, que não é associado ainda à nossa CDL,
A gente te convida e te chama a participar junto com a gente aqui da nossa entidade para você aproveitar e ter condições de usar aqui os nossos serviços e aproveitar os nossos eventos e participar dessas promoções, de todos esses seminários e tudo isso, que todos os benefícios que a CDL pode te trazer e te levar. Não só da defesa do seu ramo de atividade, defesa da sua loja, mas principalmente do seu treinamento, da sua capacitação, que nós temos muita coisa para te oferecer. Se você ainda não é associado, ligue para nós aqui, se associe ou venha nos visitar. Também é destaque em empresas de sucesso de Divinópolis, o DiviShop, o maior centro de compras da moda de Divinópolis. Em Minas, a moda é comprar no DiviShop. As melhores prontas entregas de Divinópolis reunidas em um só local, oferecendo o que há de melhor no mundo da moda para garantir o sucesso de seus negócios. Moda feminina, masculina, infantil e infanto-juvenil. Plus size, moda praia e fitness. Moda íntima e acessórios. Peças fabricadas no mais alto padrão de qualidade, com cores, tamanhos e tecidos variados, para atender aos consumidores mais exigentes. No DiviShop você pode contar com toda a infraestrutura necessária para realizar suas compras com conforto e segurança. Praça de alimentação, terminais bancários, fácil estacionamento e ampla rede de hotelaria em seu entorno. Venha realizar bons negócios no maior e melhor shopping de confecções em Minas Gerais. De segunda a sexta-feira, de 8 às 18 horas e no sábado até às 16 horas. DiviShop. Nossa moda, seu sucesso. Avenida JK 1200, bairro Santa Clara, Divinópolis. Fone 37-3229-8600. O Roteiro de Minas, através da Rede Bandeirantes de Televisão, juntamente com a CDL, Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis, está apontando empresas de sucesso. E no setor da educação, destacamos agora o Colégio Integral. Integral. Educação de qualidade e formação humana. Referência na região centro-oeste de Minas Gerais, o Colégio Integral forma cidadãos críticos e participativos. Do ensino fundamental ao médio, o Integral possui um projeto de educação que permite aos alunos ultrapassarem os limites dos conteúdos. No Integral, o aluno debate, discute, cria, participa, encena, viaja, canta e opina, indo muito além dos limites da sala de aula convencional. Para atingir esta meta, o Integral desenvolve uma educação baseada em projetos de ensino. Integral discute, maratona, oficina de ideias, fórum de debates, estudar no local e convida. São projetos que desenvolvem nos alunos o olhar questionador e os levam a pensarem o mundo de maneira crítica. O Integral é uma escola diferente, com um ambiente lúdico de ensino, aulas ao ar livre, jogos e brincadeiras pedagógicas. No Integral, os alunos participam de congressos, onde assistem às palestras com os mais renomados nomes do cenário político, cultural e intelectual do país. O aluno do Integral tem a oportunidade de debater com filósofos, cientistas políticos, sociólogos, poetas, historiadores e entender melhor o porquê das coisas. Assim, é o Colégio Integral,
uma escola transformadora que vai muito além dos conteúdos programáticos. E todos os anos o colégio promove viagens para que os alunos possam vivenciar aquilo que foi aprendido nas excursões ao longo do ano, ampliando ainda mais os horizontes do aprendiz e permitindo que todos tenham a possibilidade de desenvolver um saber que vai além do intelectual. É o Estudar no Local, um projeto com o qual o Integral já percorreu mais de 6 mil quilômetros no Brasil e também em Portugal, Espanha, Argentina, Paraguai, Chile e já está de malas prontas para a Turquia. O Integral é uma escola que possui uma estrutura que permite uma aprendizagem diferenciada. O Ponte das Letras é muito mais do que uma biblioteca. Lá os alunos têm acesso a um vasto acervo bibliográfico para pesquisas, terminais conectados à internet, salas de aula adaptadas para grupos de estudos, tudo em um ambiente acolhedor, com espaço para descanso e descontração. No Estação Ciências é possível unir teoria à prática e aprender de maneira clara todos os maravilhosos segredos das ciências da natureza. No Integral, os alunos estão o tempo todo em contato com as questões do Enem. Lá, os alunos estudam de verdade. E todos os conteúdos são trabalhados por uma equipe de professores sempre atualizada. É por isso que o Integral é uma escola da região que mais aprova em universidades federais. Colégio Integral, preparando líderes para o futuro do mundo. Nós vamos para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta com empresas de sucesso de Divinópolis. A melhor hospedagem em Divinópolis e região você encontra no Hotel Fazenda Paraíso Cocoruto. O hotel conta com chalés família, com varanda, garagem e TV, com parabólica. Para o seu lazer, o Paraíso Cocoruto conta com piscina adulta, com túnel submerso que liga à sauna. Também piscina infantil e piscina natural com cascata, além de tirolesa no lago, passeio de canoa, passeio a cavalo, pesque solte e internet wireless no chalés. Venha se deliciar com um excelente café da manhã de fazenda. Almoço e jantar feitos em fogão a lenha. Se quiser passar o dia no Paraíso Cocoruto, contamos com The Use, Hotel Fazenda Paraíso Cocoruto. O paraíso é aqui. Reservas, fone 37-3212-1616 e 37-9142-6263. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. Bem, conforme falamos anteriormente, vamos à entrevista com o padre Christian Sankar, da cidade de Divinópolis. É, atribuos fiéis que vêm ao santuário Nossa Senhora Aparecida, além de serem devotos dela, eles aprendem aqui o contexto da Bíblia nos dias de hoje. É isso que eu procuro, em cada pregação, abordar temas da atualidade baseado na palavra de Deus. Uma linguagem simples, uma linguagem sutil, mas que leva a pessoa a uma mudança real de vida. É essa separação que não deve haver e que eu acredito que não pode haver entre vida e fé. O que eu procuro na missa da família é que as pessoas tenham uma vida de fé e uma fé realmente viva. E, Padre Christian, responda a nós, ao Rodeiro de Minas. O senhor sempre sentiu essa vocação em ser padre? O senhor sempre teve esse chamado paroquial?
Desde que eu me lembre por gente, como os mineiros bem dizem, eu quero ser padre, né? Desde pequenininho eu brincava de missa, com suco, bolacha Maria. Minha família é muito católica. Claro que meus pais não me incentivaram a ir para o seminário, senão a gente podia correr o risco de ser padre para agradar o pai ou a mãe. Mas desde pequeno eu mostrei sinais claros de vocação. Fui coroinha há muito tempo, membro de grupo de jovens. Antes do seminário tive trabalho normais, fui militar, servi o tiro de guerra, dei aula particular, mas o meu coração sempre teve esse desejo de pregar a palavra de Deus e celebrar a Eucaristia como sacerdote. Padre, o público do Roteiro de Minas gostaria muito que o senhor deixasse uma mensagem especial para as nossas famílias. Muito bem, você que nos assiste, você que tem a sua família, aprenda a valorizar aquilo que tem valor para nós. Nada tem valor em si se você não valoriza. Então valorize a sua família, trate bem os seus pais, ame os seus filhos, reserve tempo para o diálogo, para a oração, para momentos em família. O mundo de hoje tem tantas e tantas coisas que levam a família a se separarem, principalmente no final de semana. Vale a pena tomar café junto, almoçar junto, conversarem e conhecerem um pouco mais daqueles que tantas vezes moram debaixo do nosso teto, mas emocionalmente são pessoas desconhecidas. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família e vale a pena viver em família e que você diga todos os dias, eu e minha casa serviremos ao Senhor. E você que ainda não conhece a missa do Padre Christian, está perdendo, deve vir até o Santuário Nossa Senhora Aparecida em Divinópolis. Pois bem, minha gente, tivemos o prazer hoje no programa Roteiro de Minas, através da Rede Bandeirantes de Televisão, juntamente com o Clube de Dirigentes Lojistas de Divinópolis, apontar empresas de sucesso de Divinópolis. A todos vocês de Divinópolis, o nosso muito obrigado, o nosso abraço. A todos vocês por todo o estado de Minas Gerais, também o nosso muito obrigado e até sábado que vem, se Deus quiser.